E aí galera, beleza? Aqui tá falando é o Patife, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo de VR, galera. No vídeo de hoje, tirar o mouse da tela aqui. No vídeo de hoje, vamos jogar um simulador de armas, mas como vocês viram, é um simulador de armas diferente, não são armas comuns, não são as armas que vocês estão acostumados. Hoje vamos jogar um simulador... Nossa, eu tô no teto! Hoje vamos jogar um simulador de armas, sim, jovem, as armas do... Overwatch estão aqui na minha frente. A gente tem o revólver do McQueen, a pistola da D.Va e as duas pistolinhas da Tracer, certo, manos? Então, a gente vai fazer o teste delas. Isso aqui foi feito por um desenvolvedor indie, não foi feito, né, pela Blizzard e tal. Mas a modelagem tá muito boa e o mecanismo das armas tá muito divertido também. É muito imersivo e muito realista usar essa parada aqui. Eu achei uma experiência muito legal e eu queria trazer para vocês, né? Se um desenvolvedor indie conseguiu fazer isso aqui sozinho lá na casa dele, imagina o que uma Blizzard da vida não conseguiria. Bom, primeiro estamos aqui com as pistolas da Tracer e a gente pode atirar realmente com elas, né? Tipo o Tracer, que é correr assim, tá, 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 e tarra! Pra recarregar é só, olha, se liga no design da arma, que irado, né, mano? É muito maneira. E aí, ó, apertando aqui mais uma vez o gatilho, eu posso recarregar e aí a Tracer é... Aí vai. Cara, imagina Overwatch no VR, que louco que ia ser. Lógico, tem que ser uma versão mais simples, menos saltos e tal. Eu tô aqui encostando no teto, pode ver que eu sou um cara bem alto, mas a altura tá realmente perfeita, assim. Tá um pouco desconfigurado, se eu deixar minhas armas cair no chão, eu posso ter problemas pra pegá-las depois. Beleza, as pistolinhas da Tracer, a gente vai agora pro revólver do McQueen. Só que qual que é a parada do revólver do McQueen? Ele não recarrega ainda, tá? O criador da demo falou que ele ainda não recarrega, então vamos aproveitar cada tiro. Quero que vocês percebam aí cada detalhezinho do revólver, que coisa maneira. Se eu pressionar, ó, já foi o primeiro, eu nem tava vendo eu atirando. O revólver do McQueen é assim, né? Aqui, ó, é hora de acertar as contas. É muito maneiro. Eu precisava ter algum alvo, né? Essa é legal, mas nesse simulador aqui não tem realmente. Ele é só feito pra você brincar com a arma e você curtir cada detalhinho da arma, né, velho? É muito maneiro mesmo. É muito bonito, né? Ó, aqui, ó, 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 ó. A arma lá saída. Pô! Eu não sei se vocês viram, mas enfim. E aí, a gente vai conseguir disparar, mas acabou de terminar a munição dele. E já era. Ele não tem como recarregar. É só um protótipo mesmo feito, né? Depois da arma do McQueen, a gente tem também aqui a arma da D.Va. Deixa eu pegar ela aqui pra vocês. Olha que maneiro o chaveirinho, cuzão. Olha isso, velho, o cara pensou em cada detalhe. Olha o design da arma, que coisa maneira, né? E ó, ó, quando você aperta, ó, se eu aperto um pouquinho, se eu ponho um pouquinho de pressão aqui, ó, ele aperta um pouquinho, ó. Se eu aperto até o fim, obviamente, que ele atira as bagalhinhas. Deixa eu ver como é que isso aqui, essa aqui recarrega? Ih, caralho, tá recarregando não. Ixi, sério que já zerei? E eu nem vi direito como é que atirava, ela atira com as duas mãos, não, faz... Ó o chaveirinho, que coisa bonitinha. E ainda não acabou, jovens. Se vocês pensam que é só isso, é o seguinte. Se eu colocar a mão aqui atrás e fazer isso... Ó, essa vocês vão curtir demais, cuzão. Essa é a mais da hora, que é assim, ó. Cacete. Tô aqui no botão errado. Porra, ia ser tão bonito se eu fizesse certo isso aqui. Só o Tracer e esse daqui funciona bem, ó. Ah, moleque. Que é aqui, ó? Aí ele acaba aí, né? Você tem que jogar no chão e... É que ele atira assim, né? O Reaper. E aí, ó, a gente consegue... Opa, puxei mais dois aqui. Você pode também puxar de um por um, né? Então eu posso puxar um e depois puxar o outro. E... Olha isso. Olha a movimentação da arma. Olha que da hora, né, mano? Os detalhes, cada detalhezinho da arma, ó. Tudo... Mano, o cara que fez isso aqui foi muito caprichoso. Bom, ele pegou a modelagem, jogou pra cá e criou a simulação. O que difere muito é que o botão, eu tenho que ficar sempre segurando o botão lateral aqui, né? Tem um botãozinho no controle. Eu tenho que sempre ficar segurando, porque se eu soltar ele, a arma sai da minha mão. Isso dificulta um pouco. Normalmente os simuladores, quando você pega a arma, ela fica presa na sua mão e você aperta esse botão só pra soltar. Nesse aqui não, você tem que apertar e segurar pra você se sentir carregando a arma mesmo. E aí começa. Olha que louco, cuzão. A animação tá bem rápida, né? Vocês podem ver que ela tá até meio bugadinha. Ó, aqui tem a animação, ó. Quando ela se mexe, a gente vê o core ali, ó. Não sei se vocês veem um pouco melhor que eu, mas eu vejo muito mal. Me teleportei sem querer. Puxei mais uma. Puxei mais uma. E estou de Reaper, cuzão! Ia ser muito legal isso aqui no VR, sério, mano. Só brincadeirinha só, né? Eu tentei jogar, todos os jogos vocês sabem que eu consigo adaptar, mas o Overwatch eu ainda não consegui adaptar. Eu vou tentar trazer Overwatch no VR.
Mas isso aqui já foi muito divertido, cuzão. Já foi legal demais. Detalhe, né? Vocês veem que a arma do Reaper eu posso ter... Oh, mano, e o combo? Pera aí, vamos ver. Imagina se a gente pudesse jogar assim um Overwatch, ó. Só se liga, só assim, ó. Aqui e aqui. Eita, cuzão! Só que, ó. Tá, tá, tá. Chegou perto, você manda... Oh, chegou longe, você... Foda, é só calcular aqui pra, né? Que ó, chegou daqui lá, chegou desse... Muito legal, né, mano? Enfim, eu espero que vocês tenham gostado. É bem simples, mas quando eu achei na internet eu achei o máximo. Eu tô achando uma porrada de fonte indie, de desenvolvedor. Isso é muito legal, porque esses desenvolvedores indies têm vários programinhas, por exemplo, pra brincar com as armas do CSGO, tá ligado? Então, isso é muito bacana. Puta, pior que a arma agora ali da Tracer, eu nunca mais vou recuperar, porque ela caiu no chão e eu não alcanço o chão nesse simulador aqui. Mas é muito divertido, eu queria mostrar pra vocês realmente, ó, se eu aperto um pouquinho, ó o gatilho ali, ó, mexendo um pouquinho, ó. Cara, muito legal, né, mano? É muito maneiro. É aquele tipo de coisa que dá pra distrair pra cacete, né? Você ter as armas aí do Overwatch simuladas. Se tivesse uns inimigos correndo, a gente tipo... Pá, pá, pá. Imagina, vários soldados correndo. Nossa, isso é muito divertido. Mas enfim, acho que é legal a gente ver também os criadores individuais podendo fazer esse tipo de coisa, porque a gente sabe que pode vir muita coisa bacana pra realidade virtual, por exemplo. Brincar com essa paradinha aqui. Depois eu poderia fazer isso aqui de alvo, né? Porque se eu colocar essa aqui de alvo, por exemplo, ó, eu vou fazer essa. Aí, ó, deu certo, hein, cuzão, aqui, ó. Deixa eu ver se dá mais certo se eu for mais longe, peraí. Beleza. Ei, cacete, peraí. Vamos lá. Até daria pra brincar, ó. Aí eu apoio ali, dá pra apoiar, tipo, ali numa mesa, ó. E ó, até tem impacto, rapaz. Olha aí, tô ficando bom já com a arminha da Tracer, hein? E é óbvio que com duas é mais legal ainda, né? Ela acaba muito rápido. Na verdade, Tracer é da rajada, né? Olha, eu tenho mais precisão aqui do que a Tracer, mano. Porque eu consigo, ó, botar um ponto só. Imagina, sentar uma rajada dessa aqui na cabeça do adversário, do porcão, olha, ó. Sem chance, cuzão. Enfim, dá pra brincar. Como eu falei, é indie, né? Muito simples, mas eu acho que é uma iniciativa muito legal. Se qualquer dia a Blizzard quiser fazer uma experiência de ar, pode ter certeza que eu vou correr atrás pra gente brincar ainda com mais armas, né? Imagina uma do Junkrat aqui. Bom, enfim. O negócio é muito legal, é simples, mas é muito divertido. Espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, se vocês querem mais joguinhos assim, indie, não esqueçam de avaliar, deixando seu joinha, seu favorito, se inscrevendo no canal pra muito mais conteúdo. Muito obrigado por terem assistido até aqui, muito obrigado pelo apoio nos vídeos de VR. São vídeos que dão um trabalho a mais pra gravar, mas vale muito a pena porque é muito divertido. Pessoal, espero vocês na próxima, um beijinho, com suas bundinhas direitas depiladinhas. Caralho. Personagens aqui no Jogo. É nóis! Até a próxima! Fui!